programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Estamos começando mais um programa Raízes do Interior. Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Nosso programa vai em várias edições aí, vários horários. Então eu quero agradecer o carinho da sua grande audiência. Raízes do Interior, mais um programa. E o programa hoje, meu amigo, segura aí que o programa hoje tá aqui. Nós estamos aqui com os brutos do modão. Vamos ter de novo eles, que já são sócios do programa aqui, que manda, né? Nós já estamos trabalhando para eles aí. João Vitor e Fernando hoje, o menino. Um deles, vão contar uma história hoje do pé de pano. Como nasceu a história do pé de pano? João Vitor e Vinícius, aguenta aí. Mas nós estamos aqui no estúdio já com eles, os brutos do modão. Tá aqui, Paulo Cruz e Eduardo, tá aí juntinho. Os meninos aqui, tá? De Jundiaí para todo o Brasil. Tá, então, rodando mais do que mula de padre, rapaz. Esses dois aqui tá demais, hein? Olha, fala para onde vocês estão? Estão no Mato Grosso, estão em Goiás, estão viajando para todo demais. Mas antes, daqui a pouquinho, uma outra história também que eu quero conversar com vocês daqui a pouquinho, bater aquele papo. Mas vamos de muda, modão para vocês, moda boa! Estilo pesado no nosso programa, Raízes do Interior. Eu não posso mais ficar aqui a esperar que você volte. Esta casa tão sombria, quarto escuro, cama fria, tudo é solidão. O fantasma do adeus tá me abraçando, a saudade tá me machucando. Dói demais a falta que você me faz. No mundo lá fora, alguém deve estar me esperando. Não vou ficar na minha janela olhando. A vida passa e a gente morre a cada dia. Trago no rosto marcas do tempo em que esperei e não voltou. Nunca é tarde pra encontrar um novo amor. Em outros braços vai nascer um novo dia. Eu não posso mais ficar aqui a esperar que você volte. Esta casa tão sombria, quarto escuro, cama fria, tudo é solidão. O fantasma do adeus tá me abraçando, a saudade tá me machucando. Dói demais a falta que você me faz. No mundo lá fora, alguém deve estar me esperando. Não vou ficar na minha janela olhando. A vida passa e a gente morre a cada dia. Trago no rosto marcas do tempo em que esperei e não voltou. Nunca é tarde pra encontrar um novo amor. Em outros braços vai nascer um novo dia. No mundo lá fora, alguém deve estar me esperando. Não vou ficar na minha janela olhando. A vida passa e a gente morre a cada dia. Trago no rosto marcas do tempo em que esperei e não voltou. Nunca é tarde pra encontrar um novo amor. Em outros braços vai nascer um novo dia. Que moda boa demais. Rapaz, você tá com a garganta afiada, hein? Rapaz, que modão. Vamos ver se nós conseguimos. No mundo lá fora, vai lá. Acho que vamos ver se nós...
Lá fora alguém deve estar me esperando. Não vou ficar da minha janela olhando. A vida passa, a gente morre a cada dia. Trago no rosto marcas do tempo em que esperei e não voltou. Nunca é tarde pra encontrar um novo amor. Em outros braços vai nascer um novo dia. Aô, maravilha! Isso que eu tava falando pra vocês aí, você que tá em casa agora, eu pegando uma rabeirinha, esses meninos aqui, aqui é amizade demais, é que nem o João Vitor e Fernando, tá? Nós já estamos aqui, né, na sala de casa, né, aqui não tem esse negócio de artista, né, todo mundo aqui é parceiro, é amigo, né, inclusive, vocês são tão parceiros que vocês tomaram toda aquela amarelinha que vocês têm lá e não me chamaram, hein? Magoga, não, Magoga é uma outra história que nós vamos contar depois. Ah, não, pode deixar. É? Judiação, rapaz, depois de tantos anos, né, rapaz? Pois é. Tu nunca é tarde pra ser feliz também, né? Também, existe isso. Né? Nunca é tarde pra ser feliz. Ô, Eduardo, como é que você tá, queridão? Bom demais da conta, melhor agora fazendo parte aqui, mais uma vez nesse graças programa a maravilhoso. Deus. Rapaz, você tá com um chapéu de vaqueiro? Rapaz, eu arrumei um chapéu. Você arrumou um chapéu sem quebrar? Fazer sombra agora. Você quebrava o chapéu antigamente, mas agora você tá segurando tanto que nem o chapéu você tá querendo quebrar, hein? Não tô quebrando mais nada. Quebrar agora é só com Magoga, né? Não, Magoga nem. Tá quebrando? Não, Magoga não. Quebra. Nem um chapéu não tá usando, tô usando peruca agora. Não fala isso. Vamos pra lá. Vamos mais uma moda aí. Paulo Cruz e Eduardo, Raízes do Interior. As maldades. Vamos lá. Tentei fugir de ti, tentei te esquecer, tentei arrancar você de mim, mas enfim, não deu. Tentei trancar meu coração e ser contrário a essa paixão. Tentei apenas sobreviver sem você, mas não deu, não deu, não deu. Doeu demais ver você partir, doeu demais em mim. Tá doendo demais essa solidão, volta pro meu coração. Doeu demais ver você partir, doeu demais em mim. Tá doendo demais essa solidão, volta pro meu coração. Raízes do Interior, o programa da família sertaneja. Tentei trancar meu coração e ser contrário a essa paixão. Tentei apenas sobreviver sem você, mas não deu, não deu, não deu. Doeu demais ver você partir, doeu demais em mim. Tá doendo essa solidão, volta pro meu coração. Doeu demais ver você partir, doeu demais em mim. Tá doendo demais essa solidão, volta pro meu coração. Doeu demais ver você partir, doeu demais em mim. Tá doendo demais essa solidão, volta.
volta pro meu coração. Volta pro meu coração. Volta pro meu coração. Aô, volta pro meu coração, Paulo Cruz e Eduardo, no programa Raízes do Interior, programa da família sertaneja. Hoje, meu amigo, eu falei pra você que tava demais, hoje só os homens do chapéu que estão aqui nesse programa, hein? Só chapéu, tá proibido entrar aqui, só os câmeras podem entrar aí, o pessoal já tá aí, né, sem chapéu, mas no outro programa vai ter que vir de chapéu também, ixi, viu? Vamos arrumar chapéu pra essa rapaziada. Não precisa nem quebrar o chapéu. Não, não precisa. Não tá quebrando, não. Não tá quebrando. Não tá quebrando. É pra fazer sombra. Ô, Zé, o Eduardo, Paulo Cruz e Eduardo. Zé só pros íntimos. Zé pros íntimos agora. Ficou só lá no dia, lá na hora da amarelinha. Ô, Eduardo, fala pra nós aí o telefone, eu sei que tá decorando mais aí, vai falando o telefone pra nós aí, rapaz, né? Senão o pessoal, nós só canta e o pessoal não contrata nós vamos ter que ficar lá... Das crianças, como é que, como é que fica? Verdade. Fala para nós o telefone, quem quiser contratar o Paulo Cruz e Eduardo, fala para esse menino aqui, ó. Telefone para levar Paulo Cruz e Eduardo para sua festa aí é 11-999-39-3131. 11-999-39-3131. Ok? É só não liga a cobrar para eles que estão, né? Não está quebrando nem o chapéu não, ali. Tá? Sabe como é que é, né? Não, gente? Mas na hora que cobra, eu faço o seguinte. Você é igual o pai de santo, só recebe. eu tenho o nome de Paulo Cruz para receber. Na hora de pagar, eu... passa para ele. É. Olha, e quem quiser também, se você não conseguir ligar no telefone do Paulo, pode ligar para a nossa produção. É o 15-99771-4600, com certeza. Nós vamos fazer essa ponte aí, vamos levar... para vocês aí, o Paulo Cruz e Eduardo. Ô, Paulo, conversas à parte, eu quero aproveitar vocês. Modão para nós. Paulo Beleza. Cruz e Eduardo, vamos lá! Cigarro, uísque, gelo, só aumenta o desespero no peito de quem ama. Sozinho nessa mesa, me embriago na certeza, só pensando em quem eu amo. Troco passos na calçada, noite adentro, madrugada, outra vez estou sem ela. Será que esse amor é meu castigo? Será que só brincou de amor comigo? Pra acabar de me matar na despedida, me chamo de amigo. Oh, garçom, tô te ligando pra reservar meu lugar. Aquela mesma mesa que me viu chorar. E em pranto escrevi o nome dela. Garçom, hoje vou tomar o meu último porre. Descobri que de amor ninguém morre. Amanhã eu não vou mais beber por ela. Aô, Paulo Cruz e Eduardo. Olha lá, garçom, mais uma pra nós. Aumenta o desespero no peito de quem ama. Sozinho nessa mesa, me embriago na certeza, só pensando em quem eu amo. Troco passos na calçada, noite adentro, madrugada, outra vez estou sem ela. Será que esse amor é meu castigo? Será que só brincou de amor comigo? Pra acabar de me matar na despedida, me chamo de amigo. Garçom, tô te ligando pra reservar meu lugar. Aquela mesma mesa que me viu chorar. E em pranto te mostrei a foto dela. Garçom, hoje vou tomar o meu último copo. Recebi
Cruz e Eduardo, essa moda, rapaz, já tomei muita cachaça. Ah, não, não pode falar, gente, beba com moderação, não pode falar cachaça no ar, e a gente toma amarelinha, aquele negócio que tem no sítio lá, né? É um coisa chá de engenho que saia, né? Depois é a gente deixa no fogo bastante, é, né? Amarelinha pode, tempo, né? É, vai pisando no bagaço até ela esquentar mais. Não é mais cachaça, rapaz, é não. Licor, licor. É licor. Você pode falar à vontade. Licor. É licor. Rapaz, meu Paulo entrou, o Eduardo entrou no licorzinho aquele dia lá, mas tá, ficou bem vermelhinho, rapaz, não ficou? Rapaz, eu não bebo mais. Não, é nem assim, menos, né? Tá naquela mesmo, tá naquele mesmo batidão. É rapaz, mesmo. Sumagoga foi bonzinho com nós, tá? Ele tá negando a preparar pinga. Aquela galinhada lá que ele faz lá, rapaz, que o tempero é só dele mesmo, tá? E... Marcelão vai dessa vez? Hã? Marcelão vai? Vai. Vai? Tem que ir, né? Então, tem que ir. Dele pra ir. É, vamos lá, vamos junto. Mais uma vez, o telefone e contato aí vai salvando pra nós? Vai salvando 11, o dia. É só você discar aí, quiser levar Paulo Cruz e Eduardo pra sua festa e levar nosso amigo também. Fala aqui. Fala com esse meninão aqui. Valdeci Moretti. É 11-99939-3131. 11-99939-3131. Paulo Cruz e Eduardo, a gente faz show acústico, viola e violão e voz, né? No Sistema Bruto. E temos uma banda magnífica excelente também. A gente faz os showzão de bailão. Levantar a poeira. Né? Levantar a poeira. Ô, Paulo, é o seguinte. Vocês estão na caravana, às vezes vocês nem sabem, né, no nosso projeto, projeto Sertanejo Encontro Fest, e já tem algumas coisas já marcadas no Paraná. Opa. Tá? E você de todo o Brasil, em qualquer parte do Brasil, que quiser levar nossa caravana, hoje nós temos 40 artistas, tá bom? O Paulo Cruz e Eduardo estão junto, o João Vitor e o Fernando também já estão na nossa caravana, tá bom? Então, se você quiser levar qualquer artista, nós temos aí a nossa carreta palco com som, palco, iluminação para 10 mil pessoas, tá bom? Oh, rapaz, é até mano. 10 mil pessoas nós segura, tá bom? Depois a gente chama reforço, né? Chama ajuda dos universitários, aquela coisa tudo, mas até 10 mil nós segura, tá bom? Alô, prefeito, secretário de cultura de todo o Brasil, de toda a nossa região, vamos levar o nosso show aí, a Caravana Raízes do Interior, projeto Sertanejo Encontro Fest, tá bom? Tá? Temos o artista que você precisa, nós temos a nossa caravana, e vai eu de lambuja ainda, né? Vai eu de lambuja, de brinde. E que lambuja, hein? De brinde. E que lambuja, né? Vocês comprando nossos artistas, o artista bom, leva eu de brinde para me carregar caixa, o instrumento dos meninos, tudo certo. Rapaz do céu. Rapaz, que é isso. Você é o homem nós da somos voz. Anfitrião. Nós somos anfitrião. Demais, rapaz, nós somos anfitrião lá. Beleza? Então tá aí. O telefone que tá no seu vídeo. Alô, meu pessoal. Olha, pessoal da nossa produção. Telefone aqui para vender show, hein? E também, se você quiser anunciar no nosso projeto, é esse daqui. Bom, 15-997-71-4600. Paulo, deixa eu só dar um recadinho aqui para os nossos patrocinadores não ficar bravo. Eu quero falar para você, nada que está querendo comprar tecidos, armarinhos em geral, vai lá, dá uma chegadinha lá na Workshop Fios, lá no Jardim São Guilherme, na rua Máximo de Tati, no Jardim São Guilherme. É claro, o telefone está tudo aqui no seu vídeo, tá? Telefone, o endereço, tudo certinho. Dá uma chegadinha lá. A Workshop Fios tem tudo para você, com ótimos preços, qualidades e variedades, tudo em tecidos. Você que quer fazer uma roupa diferente, tá? Tem armarinhos, botões, agulha, linha, tudo você encontra lá na Workshop Fios, lá no Jardim São Guilherme. Um abraço, Edivaldo, o Edivaldo lá da Workshop Fios. Meu amigo, quer também você tá querendo comprar portas e janelas aí, guarnições, batentes, tudo, você vai lá na CS Portas e Janelas. CS Portas e Janelas é lá na Avenida Ipanema. Fale lá com o Celso, com o Cezinha e toda a equipe da CS Portas e Janelas. Fala que você ouviu esse comercial aqui, que você assistiu, e vai ganhar desconto especial para você na sua compra. A CS Portas e Janelas também trabalha com mesas para bar, restaurante, rústica, em verniz
ou rústica mesmo, tá bom? Tudo com ótimos preços e qualidade e variedade lá de produtos na CS Portas e Janelas. Daqui a pouquinho eu vou dar mais recado para vocês dos nossos patrocinadores. Mais uma de Paulo Cruz e Paulo Cruz e Eduardo mesmo, né? Que vocês dão aquela, vocês dão aquela cortada em mim de vez em quando, né? Aquela, vocês tiram o S, o Z, né? Mas tá valendo demais. Isso tudo é para fazer sucesso, rapaz. Isso é um clima do sucesso. Paulo Cruz e Eduardo. Paulo Cruz e Eduardo no programa Raízes do Interior. Se você quiser o meu carinho, vou te cuidar com meu amor amigo. Não vou deixar ninguém te judiar. Dói demais ver você chorar. Não posso mais ver em seu rosto sinais de tantas lágrimas. Não posso ver você sofrendo assim e não fazer nada. Quero mudar suas noites, suas madrugadas, com beijo te levar nos braços até chegar em casa. Quero apagar as lembranças de sua solidão. Eu vou cuidar noite e dia no seu coração. Olhos vermelhos, sinais de sofrimento e dor. Olhos vermelhos, revela que você chorou. Olhos vermelhos, sinais de sofrimento e dor. Olhos vermelhos, revela que você chorou. Lágrimas, não posso ver você sofrendo assim e não fazer nada. Quero mudar suas noites, suas madrugadas, com beijo te levar nos braços até chegar em casa. Quero apagar as lembranças de sua solidão. Eu vou cuidar noite e dia do seu coração. Olhos vermelhos, sinais de sofrimento e dor. Olhos vermelhos, revela que você chorou. Olhos vermelhos, sinais de sofrimento e dor. Olhos vermelhos, revela que você chorou. Olhos vermelhos, revela que você chorou. Vamos para um breve apoio dos nossos patrocinadores. Na volta tem mais um pouco de Paulo Cruz e Eduardo, Raízes do Interior. Estamos apresentando programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. A Terceira Visão é uma empresa especializada em vistorias e perícias em veículos. Não compre nenhum veículo sem antes ter sido vistoriado pela Terceira Visão. Os profissionais da Terceira Visão são qualificados, garantindo agilidade e eficiência na hora de periciar o seu veículo, checando a procedência de clonagem, motor e vidro. Na compra do seu veículo, faça um laudo com a Terceira Visão.
Restaurante Churrascaria Sabor na Brasa. Unidade 1, na Avenida Itavuvu, 5555. Self-service, fogão a lenha, com cardápio variado. Fone 3239-4153. 3239-4153. Whats 98125-5791. Restaurante Pizzaria Sabor na Brasa. Unidade 2, Avenida Itavuvu, número 90, em frente ao PA da Zona Norte. Self-service, pizzas, lanches e marmitex. Fone 3211-2922. 3211-2922. Whats 99712-5512. Atendemos também aos domingos. Restaurante Pizzaria Sabor na Brasa. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Na MD Moda Country, você encontra variedades em chapéus, botas, cintos, calças, bonés, camisas e muito mais. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Estamos na Rua Servina Cardoso Luvison, número 120, na Vila Garcia, em Votorantim. Fone 3243-4725 ou 99750-0380. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. CS Portas e Janelas. Temos marcenaria própria. Na CS Portas e Janelas, você encontra folhas de portas branca e para verniz e também frisada. Trabalhamos com variedade de mesas para bar e madeira, com ótimos preços. Na CS Portas e Janelas, você vai encontrar também fechaduras, dobradiças e guarnição. CS Portas e Janelas. Na Avenida Ipanema, 3211, no Jardim Planalto. Fone 3033-5830. WhatsApp 15981251370. CS Portas e Janelas. Voltamos a apresentar Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Estamos de volta com o programa Raízes do Interior, programa da família sertaneja. E aqui estão aqui meus amigos Paulo Cruz e Eduardo fazendo moda estilo pesado. Como que está a agenda? Estamos aí. Graças a Deus, estamos rodando bastante. Chegamos essa noite de Minas Gerais, né? Showzão em Minas Gerais. Bom demais. E dia 4 estamos em Mato Grosso. Dia 6 nós estamos em Rio Verde, Goiás. Ai, dia 19 estamos em Anápolis, esquema terra da mulher bonita. Esquema de mula de padre, né? Ajuda bastante. Essa é boa, mula de padre. Nunca vi falar desse trem, né? Não. Rapaz, pensa... Mula de padre anda sofre. Bastante. Sofre. Nossa, pensa, rapaz. Tinha um padre lá no Paraná, velho, que nós via a mulinha dele, coitadinho. Ia pra lá, ia pra cá, ia pra lá, não parava, visitando todo mundo na mula. Mas pedindo dízimo, não? Não. Era só pra andar mesmo, coitado, rapaz. E naquele tempo era só mula mesmo, né? Hoje ainda tem muita, né? Ainda o pessoal que ainda... Hoje, né? Os padres tá usando umas mulas caminhonete. tá tudo trucado. Tô trucado, né? Gente, muito obrigado pelo carinho de vocês. Obrigado. Queria você ficar com vocês muito mais aqui, mas nós ainda temos muita coisa para frente. Mas antes de vocês cantarem a saideira para nós, eu quero falar para você, meu amigo, que ia fazer perícia veicular. Vai lá na Terceira Visão. A Terceira Visão te dá um suporte com garantia de selo de periciado. Terceira Visão. Dá lá... Perícia no vidro, chassi, motor, pericia todo o seu carro, meu amigo. Você não vai ficar com o carro aí na dúvida. Na dúvida, procure a Terceira Visão. Eles vão te dar toda a tranquilidade. Pensou em perícia veicular? Terceira Visão! Beleza? Eu quero falar para você também da Real Assessoria. Real Assessoria do meu amigo Zeca. São 25 anos... prestando serviço de qualidade. Real Assessoria Contábil, lá na Avenida Rio Zaco Kanizawa, lá na Vila Helena. São 25 anos de trabalhos, bons trabalhos, Real Assessoria Contábil. Zé, muito obrigado. Ô, Paulo Cruz, eu inverto tudo, rapaz. Esses caras aqui, falta de tomar uma água. Deixa eu te falar, você erra o nome, mas não erra o sexo, não. Exatamente, não, ô louco. Não, mas não falei magoga. Não, não falei magoga. Eu
Eu não falei Magog, falei é Paulo Cruz e Eduardo. É isso aí. Ô, falar em Magog, eu quero mandar um grande abraço pro nosso anfitrião. Gente, nós estamos brincando aqui, o pessoal nem sabe lá, né? É, o Magog é um grande parceiro da dupla aqui. Paulo Cruz e Eduardo, irmão, parceiro, companheiro, nos acolheu, recebeu a gente com muito carinho e breve, já vamos fazer um merchan aqui, porque breve nós vamos estar lá e vamos precisar muito dele, viu? Almoço e janta dessa vez. Mas ele não vem com essa miserice de uma galinha só, não. Faz logo umas duas, três. Não, fez bastante lá. Fez bastante? Fez bastante, sem miséria. Obrigado, gente, obrigado. Volte quando quiser o programa da Família Sertaneja. Está de portas abertas para vocês aí. Muito obrigado pelo carinho, obrigado, viu? Obrigado, Valdeci. E convidamos você para cantar essa moda com nós. Vamos cantar. Vamos. Vamos cantar um modão? Vamos. Vamos lá. Fazer a saideira aqui. Vamos fazer na madeira? Então vamos lá. Vamos fazer aquela uma. Vamos fazer aquela uma que nós fizemos lá, aquela? De será que não aguenta? De qual? Se tudo que faço... Vamos. Cerrando aí esse bloco aí. Paulo Cruz e Eduardo e Valdecir Morelli. Vamos juntas. Se tudo que faço... Você acha o que você quer não é certo pra mim? É melhor cada um seguir um caminho. Não podemos mais continuar assim. Até um gesto meu lhe provoca briga. Vai lá, Paulo. Você se irrita, diz que me odeia, me xinga e me olha só de cara feia. Sinal que entre nós tudo chega ao fim. Simbora, Zé. Você não é obrigada a viver comigo se você não quer. Vou dar agora o seu passe livre. Você pode ir para onde quiser. Vamos encarar a realidade, viver os problemas como ele é. Pra você não existe só eu de homem, pra mim não existe só você mulher. Queremos agradecer a esses grandes talentos da música sertaneja, Paulo Cruz e Eduardo, pra cantar comigo aqui, vamos lá. Obrigado. Dá um lá maior pra nós, vamos lá. Ô, Simão! Você não é obrigada a viver comigo se você não quer. Vou dar agora seu passe livre. Você pode ir para onde quiser. Vamos encarar a realidade, viver os problemas como ele é. Pra você não existe só eu de homem, pra mim não existe só você mulher. Amaramunda! Obrigado, gente! Ei. Muito obrigado você que está em casa por essa festa maravilhosa. Meninos, volte quando quiser, por favor. Opa. Voltem, mas voltem em breve, tá bom? Beleza, pra dar mais agradece. Essa alegria pra nós e o povo que tá em casa. Obrigado, gente. Daqui a pouquinho tem muito mais pra vocês. Daqui a pouquinho na volta tem eles, João Vitor e Fernando, o Pé de Pano. Daqui a pouquinho. Estamos apresentando programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. A Terceira Visão é uma empresa especializada em vistorias e perícias em veículos. Não compre nenhum veículo sem antes ter sido vistoriado pela Terceira Visão. Os profissionais da Terceira Visão são qualificados, garantindo agilidade e eficiência na hora de periciar o seu veículo, checando a procedência de clonagem, motor e vidro. Na compra do seu veículo, faça um laudo com a Terceira Visão. Restaurante Churrascaria Sabor na Brasa. Unidade 1, na Avenida Itavuvu, 5555. Self-service, fogão a lenha, com cardápio variado. Fone 3239-4153. 3239-4153. Whats 98125-5791. Restaurante Pizzaria Sabor na Brasa. Unidade 2, Avenida Itavuvu, número 90, em frente ao PA da Zona Norte. Self-service, pizzas, lanches e marmitex. Fone 3211-2922. 3211-2922. WhatsApp
99712-5512. Atendemos também aos domingos. Restaurante Pizzaria Sabor na Brasa. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Na MD Moda Country, você encontra variedades em chapéus, botas, cintos, calças, bonés, camisas e muito mais. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Estamos na Rua Servina Cardoso Luvison, número 120, na Vila Garcia, em Votorantim. Fone 3243-4725 ou 99750-0380. MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Assessoria Contábil Real, Avenida Rio Zaco Kanizawa, número 470, na Vila Helena. Aqui, temos a solução que a sua empresa precisa. Na Assessoria Contábil Real, você conta com Departamento Pessoal e RH. Departamento Fiscal e Contábil, Abertura e Legalização de Empresas, Departamento Financeiro e Arquivos, Assessoria e Consultoria, Sala de Reuniões e Diretoria. Assessoria Contábil Real. 25 anos de credibilidade, trabalho e confiança. Na Assessoria Contábil Real, você conta também com uma recepção agradável. Venha tomar um café conosco. Avenida Rio Zaco Kanizawa, número 470, na Vila Helena. Acesse www.assessoriacontabilreal.com.br ou ligue 3213-2170. CS Portas e Janelas. Temos marcenaria própria. Na CS Portas e Janelas, você encontra folhas de portas branca e para verniz e também frisada. Trabalhamos com variedade de mesas para bar e madeira, com ótimos preços. Na CS Portas e Janelas, você vai encontrar também fechaduras, dobradiças e guarnição. CS Portas e Janelas, na Avenida Ipanema, 3211, no Jardim Planalto. Fone 3033-5830. WhatsApp 15981251370. CS Portas e Janelas. Voltamos a apresentar Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil. Estamos de volta com o programa Raízes do Interior, programa da família sertaneja. Tivemos aí Paulo Cruz e Eduardo, os Brutos do Modão. E aqui agora, meu amigo, tá aqui no estúdio eles cantando e arrebentando aí, depois que veio para o nosso programa, graças a Deus, além de uma grande amizade que fizemos aí, vem aí abrindo portas e janelas aí, né, para essa dupla maravilhosa, que nós já não somos nem aqui dupla e apresentador, já viramos amigos, graças a Deus, né? O Fernando foi até ameaçado por dois cinegrafistas aqui, rapaz, fecharam a porta, o Fernando ficou meio apreensivo aqui, mas graças a Deus já controlamos tudo no estúdio, não aconteceu nada com ninguém aqui, né João? Tudo certo. Ainda bem que eu não estou vendo, hein, cara? Não estou vendo, não estou sentindo nada. Eu não estou nem vendo, cara. Mas só que eles vão ver depois que o Ricardão chegar. Exatamente, o pé de pano, apresenta o pé de pano para eles depois, Fernando. Legal, legal. Gente, esses meninos estão aqui com a gente fazendo essa festa maravilhosa, que gostoso, viu? Obrigado por você estar aqui mais uma vez para nós, trazendo essa alegria, viu, o João Vitor e Fernando? É uma satisfação é nossa, e cada dia que a gente retorna aqui, para nós é um prazer, né, Fernando? Com certeza. E o Fernando agora virou pé de pano, né? Pé de pano, rapaz. Por quê? Por que vocês falam pé de pano para ele? Nasceu do quê? Da música? Nasceu da música e nasceu do Fernando, que o Fernando é muito... Não. É, daquele jeito mesmo? Daquele jeitão. É daquele jeitão ele? É. Isso é invenção do João Vitor. Viu? Mas quem que fez a música? João Vitor. Bom, foi claro. Nós... Ele fala que foi eu, mas ele letra ajudou. Sua e caligrafia dele? É, caligrafia a letra dele. Sua é, e a caligrafia dele. Dele. Tá certo. E ele que saiu com essa ideia do pé de pano, viu? É ele. Então, vem tudo na mente da pessoa, né? Vem na mente. E vem na mente dele e ele gostou.
pé de pano. Não, então, não vai me falar que é um fato real, não. Que... Maravilha. Mas... Ô, João, depois nós vamos contar mais essa história do pé de pano, mas o povo está em casa. Eu queria que você cantasse uma moda para nós aqui. Trouxeram o que hoje para nós? Muita coisa boa, né? É, nós trouxemos... Aí, cada dia que a gente vem, a gente... Traz um repertório novo. Um repertório que bom, novo, cara. Né? Que bom. Inovando sempre. Para que as pessoas possam conhecer todo o repertório da dupla João Vitor e Fernando. Não é isso? E a gente fica muito grato. Cada vez que a gente vem aqui, os nossos telespectadores de todo o Brasil, internautas, tudo aí compartilhando, e para nós é uma satisfação grande. Muito bom. Você sabe que aqui eu não vou falar para você que vem, volte quando quiser, porque vocês já estão aqui. Né? Vocês fazem parte da nossa caravana, já faz parte do nosso projeto aqui, Raízes do Interior, e vocês são de casa, tá bom? Obrigado. Mas então quero que vocês cantem para nós, João Vitor e Fernando, no programa Raízes do Interior. Abrindo o segundo bloco. Vamos lá, moda um bom para nós. A sua casa caiu e bagunçou a sua vida. Se ele sair pra rua, beber e fazer banzé, eu entro na sua casa e pego sua mulher. Aí, Ricardão, veja só como é que é. Sua vida tá enrolada, tô grudado no teu pé. Aí, Ricardão, essa é a situação. Se você sair pra rua, eu detono seu portão. Ricardo, sua vida tá enrolada, hein? Chegou a nossa vez, não é, Fernando? É isso aí, João Vitor. Deixa comigo. Eu sou muito perigoso e também sou garanhão. Já peguei muitas mulheres, até a do Ricardão. Se você quiser pescar, eu controlo a situação. Se você sair pra rua, eu regaço seu portão. Aí, Ricardão, veja só como é que é. Sua vida tá enrolada, tô grudado no teu pé. Aí, Ricardão, essa é a situação. Se você sair pra rua, eu detono seu portão. Aô! Eu detono seu portão. Aí, Ricardão, veja só como é que é. Sua vida tá enrolada, tô grudado no teu pé. Aí, Ricardão, essa é a situação. Se você sair pra rua, eu detono seu portão. Aô, Ricardão! Deus do livro, o cara é fogo mesmo, hein, rapaz? Você dona até o portão do Ricardão, rapaz. Agora, o Ricardão tá enrolado agora. Agora, fala uma coisa pra mim. O pé de lã nasceu do o pé de pano. Fernando. Pé de pano. Pé de pano, pé de pano. E essa é sua, do Ricardão? É, do Ricardão. Você tá nervoso assim mesmo? Tá pegando tudo. Eu só falo. Você tá pegando tudo e ainda detonando o portão ainda? Eu só falo. Não acontece nada. Só os negócios perigosos. Agito. Agito, Fernando. Por isso que eu fico aliviado quando a gente canta o pé de pano, que logo em seguida o Ricardão entra. Entra na parada. É. Com certeza. O cara é problema, eu falei pra vocês. Que legal, rapaz. Essa, né? Vocês fizeram já no programa essa daí, né? Uma vez, né? Ou não, não, essa é inédita, né? Essa é inédita. Cada vez que a gente tá vindo, por enquanto, ainda tem umas partes dela. Graças a Deus. A gente tá mostrando aí que nem a gente já tinha combinado. E apresentar nossas músicas para vocês, né? Que bom, rapaz, que bom. Então, a gente trouxe aí umas músicas, às vezes, meio ousada. Tem, né? muita música boa ainda, né, Fernando? Tem. Porque é o seguinte, são os três CDs, né? Que já tem gravado. Ele já vem vindo o quarto aí, se Deus quiser, né? Se Deus quiser. Tem muita coisa aí, uma dupla boa. Quero conversar com vocês para nós estar juntos no projeto Sertanejo Encontro Fest, para viajar com a gente, né? Nós estamos...
Nós estamos colados com você. É, eu só peço. Não, Fernando. Eu só peço para você, quando você estiver muito cansado, fala pro Fernando eu olhar as placas para você, para não ficar, não se perder. Exatamente. Tá bom? Porque nós vamos viajar muito longe. Vai, ele vai dirigindo, ele vai falando. Ele vai falando as placas para mim. E pelo amor de Deus, hein? Não deixe, não deixe entrar, passar as entradas, hein? Por com favor, certeza. Da cidade. Tá bom? Ei, Fernandão, que gostoso, certo. Que bom, cara. Que bom você estar aqui. Oh, faz mais uma para nós aí. É, João Vitor e Fernando, no ponto alto do nosso programa Raízes do Interior. Daqui a pouquinho vamos dar um recadinho. Peguei minha viola, pus na costa e fui pro bar. Encontrei com meu amigo. Passando nós ali só na zoeira. Chegou minha mulher e acabou a brincadeira. Vamos embora, se já fui no Nazareno. Dessa vez eu te arrependo, não brinca comigo não. Você não presta, sua vida é só um bar. Hoje quero te mostrar como se chama atenção. Peguei minha viola, pus a costa e fui embora. Ali de cabeça baixa junto com minha senhora. Cheguei na minha casa, vejo o que aconteceu. Quando fui abrir a boca, caí no palco meu. Fui tão forte que até caí no chão. Rolei pela cozinha, fui parar lá no fogão. Levantei muito assustado com a viola na mão. O chute que ela deu acertou o botijão. E eu ali todo enrolado, andando pela cozinha. Resolvi até quebrar a malvada violinha. Foi ela que acabou com toda alegria minha. Peguei minha viola, pus na costa e fui pro bar. Encontrei com meu amigo e começamos a cantar. O tempo foi passando, nós ali só na zoeira. Chegou minha mulher e acabou a brincadeira. Vamos embora, seja tudo Lazareno. Dessa vez eu te arrependo, não brinca comigo não. Você não presta, sua vida é só no bar. Hoje quero te mostrar como se chama atenção. Peguei minha viola, pus na costa e fui embora. Ali de cabeça baixa junto com minha senhora. Cheguei na minha casa, vejo o que aconteceu. Quando fui abrir a boca, caí no palco meu. Pancada foi tão forte que até caí no chão. Rodei pela cozinha, fui parar lá no fogão. Levantei muito assustado com a viola na mão. O chute que ela deu acertou o botijão. E eu ali todo enrolado, andando pela cozinha. Resolvi até quebrar a malvada violinha. Foi ela que acabou com toda alegria minha. Foi ela que acabou com toda alegria minha. Aô! João Vitor e Fernando, ô pessoal aí, ô João, fala uma coisa pra mim. Oi. Tá, como é que tá a agenda aí? Estão fazendo shows aí? Graças na a Deus, tá bom. Estão viajando bastante? Estamos rodando aí, né? Pelo Brasilzão aí, né? De meu Deus, né? Graças Deus. A Deus, né? E contamos aí cada dia mais aí, né? Legal. Através do programa Raiz do Interior. Raiz do Interior, nós estamos juntos. A gente tá cada dia... tendo mais recepção, tendo mais contatos com as pessoas divulgando e chamando João Vitor e o Fernando para cantar. Que bom. Eu ia falar João Vitor e pé de pano, mas não, não é. Não, João Vitor e Fernando, ainda é. Mas nós vamos batizando devagarinho, porque tem que ser devagar para ele não sentir muito. Para ele ir acostumando, né? Ô, João, vou dar um recadinho aqui, nós já vai pensando no telefone para o pessoal contratar vocês, tá bom? Eu quero falar para você, meu amigo, lá da MD Moda Country. Eu queria aí que o Guilherme já preparasse aqui para dar um take aqui na minha roupa aqui, porque é o seguinte, quem me veste é a MD Moda Country, lá na Vila Garcia, na rua Servina Cardoso Luvison, tá? Na Vila Garcia, você encontra lá MD Moda Country e Agropecuária Mendes. Você que quer comprar chapéus, botas, cinturão, se vestir com elegância. Vou ficar em pé aqui, viu? Para você conseguir dar um take nessa roupa aqui, ó. MD Moda Country. É MD Moda Country, lá você encontra cinturões, botas, cinturão, camisão aí. Quer se vestir elegante assim, ó, do jeito que eu tô aqui?
vai lá na MD Moda Country, MD Moda Country, lá na rua Servina Cardoso Luvison, está aqui no seu vídeo, passando agora, e falando em MD Moda Country, você quer ganhar um camisão bonito que nem esse? Quer ganhar uma calça? Ligue agora no telefone que está no seu vídeo, é o telefone da MD Moda Country. Você liga lá e fala, eu ouvi essa propaganda no programa Raiz do Interior e quero participar da promoção. Nós vamos sortear aqui em setembro, tá bom? Em setembro, vai passar agosto agora, em setembro, nós vamos sortear para vocês uma calça de grife, tá? Da MD Moda Country e um camisão. E eu, o programa Raízes do Interior, vamos dar um chapéu para você também, tá bom? Um chapéu, pode ser para cowgirl ou para o cowboy. Você que gosta de se vestir bem, quer vestir um chapéu bonito, tá? Um camisão da hora, uma calça jeans, daquela uma que veste bem mesmo, tá tudo na MD Moda Country. Liga lá então nesse telefone, que tá agora no seu vídeo, tá bom? É o telefone da MD Moda Country. Ligue lá e você já vai estar participando desta grande promoção. MD Moda Country e Agropecuária Mendes, no programa Raízes do Interior. Vamos lá, voltando com os meninos aqui. Vamos voltando, já deu aquele recadinho, né? Daqui a pouquinho eu quero falar para vocês também do churrascaria, restaurante Sabor na Brasa. Já deu fome, hein? O pessoal aí, os câmeras já tá tudo com... Já tá na hora. 20 horas, né? Sem comer esses meninos, né? Quando falou assim, já todos nós já... Eu vi eles dividindo uma bolacha, água e sal ali, rapaz, que dava até dó. Nossa. Estavam rachando no meio uma briga. Mas esqueceu nada, de nós agora. Também, né? Não, ainda esqueceu. Não, rapaz, mas estavam brigando uns dois, era uma só. Era só uma, mas poderia ser em quatro, né? Mas nós vamos, o programa tá melhorando, graças a Deus, na semana que vem nós já traz um pacote para eles. Exatamente. Bolacha, pelo menos. Opa. Tá bom? Aí tá prometido, hein? Beleza? Ô, João, vamos cantar mais uma moda? Vamos passar o telefoninho? O número? Sim, senão não vende, né? Senão não passa vende. O telefone, o telefone de contato aqui, ó. Para contratar João Vitor e Fernando, é 15, viu? Nós estamos na área 15, 99791-8744. 99791, repete mais uma vez. 15 99791-8744, esse é o telefone da dupla João Vitor e Fernando. E também pode falar aí também com o Valdeci. Com a nossa produção aqui, né? Na nossa produção, 997-71-4600, com DDD 15, tá bom? Exatamente. Leva aí o João Vitor e Fernando, leva Paulo Cruz e Eduardo, e mais 40 artistas, você, de toda a região, de qualquer parte do Brasil, pode entrar em contato com a gente, com o nosso escritório, né? E a gente vai estar levando o artista que você precisa para a sua festa, tá bom? Bom, gente, muito obrigado a você que está em casa. Eu quero falar para você, vou dar um recadinho aqui. Eu quero falar para você do restaurante Sabor na Brasa, em dois endereços. Avenida Itavuvu, número 90, ali em frente ao PA Zona Norte. Restaurante Sabor na Brasa e Pizzaria. E também restaurante Sabor na Brasa, lá na Avenida Itavuvu, 5555. Muito obrigado ao pessoal que sempre nos apoiando com muito carinho. CS Portas e Janelas, MD Moda Country, Real Assessoria Contábil, muito obrigado ao Workshop Fios, muito obrigado a todos vocês, Terceira Visão, a todo esse pessoal aí que sempre nos acolhe aí. E com certeza, cada dia que passa, está vindo mais gente fazer parte da família Raízes do Interior. Gente, com certeza. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Voltem-se, lógico, vocês vão voltar o mês que vem trazendo músicas novas para nós, se com Deus certeza. Quiser. Muita coisa boa. Deixa mais uma vez o telefone e faz a saideira para nós, que nós estamos sendo cutucados. Exatamente. Vamos deixar o telefone... O número. Só o número. Você só não vai deixar. O seu telefone é bom demais. Você não vai querer deixar. Nós estamos na área 15, né? 99791-8744, esse é o telefone. Eu quero deixar um abraço a todos os telespectadores e também aos internautas. E um abração, você aí de Capivari, onde estivemos ontem aí, o nosso abraço, o Tacílio, que está realmente tocando aí João Vitor Fernando, lá na rádio, né, Fernando? É isso aí. Um abração a todos vocês. E vamos fazer a última, né? Vamos fazer a saideira. Fernando, dá um alô pro pessoal também, um recadinho. Quero dar um abração pro pessoal lá de Tupã. Tupã, terra boa. 400 quilômetros daqui, Arco-Íris, né?
Deus quiser, a gente vai estar por lá também. Ele está falando porque da onde que ele nasceu, né? Isso. É, terra dele, terra querida, eu sempre te adorei, quero estar pensando em ti e ao seu lado, para sempre eu viverei. Olha aí, oh, deu pra formar. Tô fazendo uma raveirinha aqui, terra querida. Então, gente, muito obrigado a presença de vocês, viu? Obrigado você. Muito obrigado. Obrigado à produção, a todos vocês, telespectadores de todo o Brasil e também os internautas. Tem um compartilhe que João Vitor Fernando gosta. Pode o construtor lá de Porto Feliz, um cabra macho, cabra bom, e assiste sempre aqui a TV. Manda um abraço para você. Quem que é? Um construtor. Ah, um construtor. Feliz. É. Ele não pode nem falar o nome. Ah, não pode? Posso. Claro que posso. Mas não é o João de Barro, não, viu? Da próxima vez vocês trazem, pode trazer apoio, viu? Se tiver algum apoio lá, o construtor, pode falar das empresas aqui também. Amigo vocês do... Já, traz parceiros. Amigo do Sidão. É, mandei um abraço para o Sidão e ele mandou um de volta para você. Oh, que tá? Bom, delícia. Demais. Então, eu estou falando do Pascoeta, meu amigo lá de Porto Feliz. Nossa, muito obrigado aí, Pascoeta, pela atenção. Obrigado. Okay, vamos fazer a última. Vamos fazer a saideira, então? Vamos. Semana que vem tem mais Raízes do Interior, programa da Família Sertaneja. Obrigado a toda a equipe TVR, obrigado aos nossos câmeras, produção, técnica de som, técnica de imagem, todo mundo, a diretoria, todo mundo que faz essa espetáculo de imagem e áudio para você que chega em casa aí. Muito obrigado, Papai do Céu, dono do mundo, Criador do céu e da terra, por nós estarmos aqui, pela nossa voz, por dar mais a oportunidade da gente estar respirando mais esse dia de vida. Até semana que vem, quando estaremos aqui com mais um programa Raízes do Interior. Até semana que vem. João Vitor e Fernando, fecha para nós. É tarde da noite e eu ainda não pude dormir, preocupado, inconformado com a desilusão. Nosso amor que aturou só um momento e foi apenas um passatempo que passou depressa e tudo acabou. E agora todas as noites pra mim é cumprida, por não ter você em minha vida, chamo seu nome sem poder te ver. Somente o baixo astral comigo ficou, e as recordações do nosso amor só me resta chorar e te esquecer. A minha é cumprida, por não ter você em minha vida, chamo seu nome sem poder te ver. Somente o baixo astral comigo ficou, e as recordações do nosso amor só me resta chorar e te esquecer. Programa Raízes do Interior, com Valdecir Morelli, o cowboy do Brasil.